Olá, queridos amigos, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje é um vídeo diferente, especial, né? Por quanto que hoje, dia 8 de março, é o Dia Internacional das Mulheres. Inclusive, nós da equipe do canal Henri Germano, músico e compositor, desejamos a todas vocês, mulheres inspiradoras, guerreiras, um feliz Dia das Mulheres. Bom, mas o motivo do vídeo de hoje é que nós da equipe decidimos gravar um vídeo com três colaboradoras que representam gerações. Gerações que são de mulheres, assim, né? Nós temos três irmãs que se dispuseram a gravar conosco. E é isso, pessoal. Bom, mas sem mais nem longas, esperamos que vocês gostem do vídeo, né? Porque nós fizemos o vídeo com muito amor e carinho e dedicação a todos vocês, nossos inscritos. Bom, sem mais nem longas, muito obrigado a todos e um excelente vídeo. Deus abençoe a todos. Thank you.